had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here waiting for you with open arms. How about you coming closer so we can do my place? Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying, oh, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are, cause you're in my head. Cause you're in my book. What you think? What you think? Fala pessoal, estamos na Copa Internacional de Mountain Bike, hoje é sexta-feira, já visitando aqui, vendo todo o evento. Vamos tentar mostrar os bastidores aí para vocês e tentar trazer algumas dicas também do que a gente descobriu por aqui. Por exemplo, eu já percebi que os estacionamentos, é difícil arrumar vaga na rua aqui. Então assim, quando eu falo para a Copa Internacional, eu falo também, se aplica para quem vier para a Copa do Mundo. E na rua, como não tem muito aonde estacionar, temos os estacionamentos da organização, mas são pagos. Eu sinceramente não sei, depois eu vou me informar, se tem como adquirir na hora, mas pelo que eu vi, é pelo site que compra o ingresso. O ingresso a gente compra pelo site. E para esse final de semana eu já não achei mais nenhum disponível. Eu consegui achar uma vaga na rua, mas tenho certeza que para os outros dias aquela vaga ali não vou conseguir de jeito nenhum. Outra dica, galera. Aqui tem pontos de venda de água, cerveja, café, comida. Mas para você consumir, você não pode usar o seu dinheiro para pagar diretamente. Você tem que adquirir um cartão. E esse cartão pré-pago, né, que você faz a recarga com quem te vende o cartão, você compra as coisas. Só que tem um porém. Esse cartão, além de ser exigido um pagamento mínimo de 10 reais de crédito, que é até aí tudo bem, ainda eles estão exigindo 10 reais só pela aquisição do cartão. Então, não preciso nem dizer que eu não comprei o cartão, né? Não. Mais um amigo aqui já me falou que não é bem assim. Parece que depois você devolve o cartão e aí ganharia duas águas. E esse dinheiro, esses 10 reais, seria revertido para alguma ação social. Bom, vou tentar obter mais informação sobre isso depois, mas fica aí como dica para vocês já saberem os gastos que vocês vão ter por aqui. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go.
Aí, galera, essa é a estrutura da largada aqui, a reta de largada. O pessoal já tá alinhado ali. Hoje é sub-23, se eu não me engano. Aqui a gente tem uma descida monstra ali. Parece que já teve bastante gente se machucando ali hoje. As categorias Júnior e Sub-17. É uma bateria só das duas categorias. E não tem separação de categoria na premiação. Fomos expulsos aqui da ponte, vamos voltar pra lá. Aí, pessoal, molecada frenética, cara passando, voando aqui. Olha só a descida que os caras enfrentam. É isso aí, Marrom, e numeral 344 passou aqui. O Oi já arrebentou aqui com o stand, hein? Tá muito maneiro. Todas as marcas aqui presentes. Tem bastante opção também para alimentação. Equipamento de bike é o que mais tem. Absolute, Soul, todas que você possa imaginar. Tem uma pista aqui de Pump Track. Vamos dar uma olhada aqui. Tem coragem não, maneiro. Atenção, os atletas que foram chamados já podem se dirigir ao ponto, por favor. Acelera.
Zóia já tá por aqui também. Essa galera é isso aí, galera. Curso, né, hoje foi. Então ficam as dicas para quem quiser vir pro tanto para a Copa Internacional quanto para o Mundial. Questão do estacionamento, pegar antes. Tá ruim de achar vaga aqui. E a forma de pagamento para vocês poderem consumir também, tem que adquirir o cartão. Só que aqui tem uma outra dica que eu vi agora. A Michelin tá com uma promoção aqui, na compra de 2 pneus Michelin, o segundo sai com 50% de desconto. Então fica a dica, se você tá pensando em trocar de pneu e tá vindo aqui pra Internacional, cara, aproveita e compra o Michelin aqui. Show? E é isso, galera. Vamos embora, que amanhã a gente tá aqui de novo. Amanhã a gente vem de bike, a gente vai fazer uma aventura aí, pegar umas trilhas e chegar aqui pelo mato. Aí acompanha com a gente amanhã, galera. Um abraço.